Delegado, um ano do caso Fernanda Lages. A federal ainda não pediu nova prorrogação. Qual é a posição, da Polícia Civil, que foi quem começou o trabalho, passou 2 meses e depois o inquérito passou a ser conduzido pela federal? Bom, Madeu, primeiro eu gostaria de fazer um registro, né, que hoje pela manhã a produção da TV, né, procurou algumas pessoas para essa questão da retrospectiva e nós viemos aqui para participar de um debate conjunto, né, inclusive com a presença dos promotores, mas que conforme houve a solicitação minha de que eu participasse, houve também a negativa deles, né, para que eu pudesse participar. Isso para mim gerou uma estranheza muito grande. Do porquê, porque eu entendo que é um caso que está sendo discutido por todos, foi apurado pela Polícia Civil, está sendo apurado pela Polícia Federal e tem o acompanhamento deles, né? Não sei que tipo de receio eles pudessem ter, mas dizer que da parte da Polícia Civil nós vamos sempre manter o mesmo nível. Então, nesse sentido, é dizer que nós continuamos tranquilos, aguardando aí a resposta da Polícia Federal, tudo que a Polícia Civil podia ter feito. Em 60 dias, isso foi feito, foram quase 4 mil, em 4 mil páginas. O nosso relatório tem sim conclusão, tem sim as perícias que chegaram posteriormente, como as de DNA, de local de crime, e lá está expressamente dito. Agora, nem todo mundo que lê entende ou tem a mesma capacidade de compreender, né, E qual é a aquela conclusão da conclusão. civil? Não, num momento como agora, né, a gente não gostaria de estar suscitando a questão do debate, mas isso estará à disposição da Justiça, está escrito, está assinado. Que é uma conclusão depois que vocês entregaram aquele relatório de 60 dias? Não, a conclusão existe. Tudo quando ela foi encaminhada para a Polícia Federal, tem uma conclusão. E está à disposição da Justiça desde aquela época. O que nós não temos é suscitado o debate em cima dessa conclusão, porque não queremos de maneira nenhuma atrapalhar uma investigação que está procurando prosseguir, né? Então é nesse sentido que eu estou dizendo. Agora Então, nem quer dizer, a todo mundo. conclusão da polícia não é um crime indeterminado. Não, nós temos um relatório concluso sobre tudo o que aconteceu, inclusive com o perito se manifestando nos autos. Ele assina, E o essa engenheiro. conclusão é o suicídio? Não, é isso que eu estou lhe dizendo, né? Não é interessante para nós estar divulgando isso, embora esteja na justiça. Não é interessante a gente estar discutindo isso porque a gente não quer aqui fazer nenhum comparativo. Nós estamos pacientemente esperando, né, a conclusão dos trabalhos da Polícia Federal e eu tenho certeza que isso vai ser esclarecido. O que é Agora, importante sobre a dizer aqui. cena do crime, delegado, foi tocado pelos promotores, que como a cena do crime foi maculada, isso impede a conclusão do caso até agora. Bom, isso revela um erro crasso, né? Na verdade, 99,99% dos inquéritos, quando a perícia chega, ela chega com algum tipo de situação que torna o local inidôneo. Vou lhe dar um exemplo aqui. Um tiroteio que acontece num bar, onde as pessoas correm, as pessoas pisam sobre o corpo, deixam evidências que não são relacionadas com o crime. O trabalho do perito não é pegar um local no meio do nada, isolado hermeticamente, e ele chega lá e dizer o que aconteceu, não, que seria muito simples. O trabalho do perito é justamente o de separar o que está relacionado com o fato com aquilo que não está relacionado com o fato. E poder, assim, fazer e poder ter uma conclusão. Local perfeito de crime não existe. Na hora que alguém é atropelado, que chega o carro do SAMU, socorre a pessoa, ou na hora que você se choca, atropela com alguém e tirou o carro do lugar, o local é inidôneo. Agora, não quer dizer que pelo trabalho pericial você não restabeleça aquela situação. Amadeu, só para você ter uma ideia, você faz uma perícia até de um avião embaixo, no fundo do mar. Você faz uma perícia embaixo de uma plataforma de petróleo. E todos esses casos sofrem agentes externos. O trabalho da perícia é justamente esse. Por que que ele é um expert? É porque ele é capaz de separar o que está relacionado com o fato com aquilo que não está relacionado com o fato. E todo mundo só trabalha com o que encontra. Isso aí é uma questão evidente. Agora, eu não reconheço em nenhum dos dois nenhuma autoridade em local de crime, nem nenhuma autoridade sobre qualidade de inquérito. O que existiu, né, muito claramente foi que, durante a condução do inquérito policial, os promotores tentaram induzir a investigação. E quem manda no inquérito policial
são os ditames legais seguidos pela autoridade policial. Não vai ter ninguém que vai mandar em nenhum inquérito policial da Polícia Civil. Não adianta vir querer dizer que é assim ou que é assado, que quem entende de inquérito policial é o delegado de polícia, que só trabalha, inclusive, só com isso. Então, nessa tentativa de se querer conduzir, foi que houve um rompimento. E é por isso que as pessoas precisam saber disso. Então, é compreender como é que a situação hoje transita por esse viés. E lembrar também o seguinte, a Polícia Civil não foi a primeira que chegou no local. Isola o local, a primeira instituição que chega. Pode ser um promotor que esteja passando, pode ser o policial. Todos têm autoridade para intervir. E quem foi? Nesse caso, quem é que fez primeiro? Quem chegou primeiro? Me parece que foi a Polícia Militar que chegou primeiro. Mas quando a Polícia Militar chegou, como era um canteiro de obras, vários pedreiros, pessoas que trabalham por ali, já tinham passado pelo local e se deparado com aquela situação. Então, possivelmente, quando a Polícia Militar chegou, o local já estivesse, de fato, alterado. Então, eu não vejo sentido nenhum nesse tipo de colocação e causa estranheza até não se poder debater isso, porque o debate que eu estou levantando aqui é um debate científico, ele não vai ameaçar, acredito que ninguém, né? Então, a gente fica sem entender. Olha, nós estamos, delegado, infelizmente, com um horário eleitoral obrigatório. Se o senhor pudesse aguardar que passe o horário eleitoral e o senhor continue esclarecendo, esteja à vontade. Não, eu só mesmo registrar esse processo, acho que seria interessante a gente poder... Acho que a polícia não precisa de defesa, nem minha. Eu só tenho 12 anos na polícia, a polícia tem 160 anos. Então, a polícia não precisa de defesa nenhuma que se faça aqui. Eu espero que os promotores consigam comprovar tudo o que disseram, né? Não quero ver neles esse semblante de abatimento, né? Espero que eles se recuperem e vamos torcer para que a gente consiga logo elucidar isso através da Polícia Federal. Obrigado, delegado James. Só vamos fazer o intervalo.